Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com o compositor Carlos Badia. Você confere ainda uma reportagem sobre a mostra Paisagens de Porto Alegre em cartaz na Pinacoteca Rubem Berta. E a gente começa falando sobre o livro Almanac do Loop, que vai ser lançado na quinta-feira aqui na capital. Nós recebemos o jornalista e pesquisador Marcelo Campos, que se dedicou por quase 10 anos a esse projeto. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, Newton. A gente pode falar de um loop ou de vários loops? Vários loops. As pessoas tendem a conhecer o Lupicínio compositor e ainda assim essa figura é, eu poderia dizer que ela é pouco conhecida. Porque, a começar pelo repertório, né? Quem, a maioria das pessoas pode ser levada a acreditar que o Lupicínio tenha talvez 10 músicas. Quando, na verdade, se a gente pegar somente as de sucesso nacional, a gente tem cerca de 20 e mais outras 20 ou 30 que fizeram algum sucesso nacional e muito sucesso local, né? E que, de qualquer forma, se tivesse havido uma delas, grande sucesso, já seria um tremendo currículo, né? Mas o fato é que o Lupicínio ele foi também um intérprete muito questionado e, ao mesmo tempo, fez bastante sucesso, principalmente no Rio de Janeiro, enquanto que em Porto Alegre ele era muito questionado. A gente teve o Lupicínio boêmio, obviamente, né? Teve o Lupicínio que atuou dos dois lados do balcão, como boêmio e como dono de bares. A gente teve também o Lupicínio pai, avô, folião, candidato a vereador, militantes dos direitos autorais. Então, esse almanaque, o formato almanaque, ele acaba privilegiando a própria personalidade multifacetada, né? Em termos de atuações profissionais e facetas pessoais do Lupicínio. E é um personagem que também tem muitos mitos, né? Construídos ao longo das décadas em relação a ele. Como todo e qualquer personagem conhecido, e principalmente quando ele é reticente, né, como é o caso do Lupicínio, que ele dizia uma coisa e dizia outra, não dizia nada. Então, isso dá margem a muitos mitos e o próprio Lupicínio ajudou a perpetuar alguns deles, né? Eu cito como exemplo a famosa versão dos marinheiros, que, segundo o próprio Lupicínio, o sucesso das músicas dele se devia aos marinheiros que aprendiam as músicas e depois levavam isso para os navios e elas chegavam ao Rio de Janeiro, quando, na verdade, essa versão ela não tem cabimento, não tem lógica, não tem procedência. E nas minhas pesquisas eu pude constatar que os verdadeiros responsáveis por esse sucesso foram os cantores daqui de Porto Alegre e depois do Rio e São Paulo, que viram no repertório de um jovem desconhecido ainda, em 1935, 36, um repertório interessante que tinha um potencial de sucesso e começaram a levar essas músicas para festivais, para cine-teatros, para emissoras de rádio e depois para gravações, né? Isso é que fez com que a música... E na época a gente tinha emissoras, como a própria Farroupilha, a Difusora, que chegavam muito longe, né? Chegava a Buenos Aires, Rio de Janeiro, numa época de muito intercâmbio, onde Porto Alegre ficava no meio do caminho entre Rio, São Paulo e Buenos Aires e Montevidéu. Então esse intercâmbio artístico era muito forte e o Lupicínio acabou se valorizando com isso, né? A partir de que documentos e que entrevistas você fez para contar essas histórias? A gente esbarra em algumas dificuldades, porque o Lupicínio morreu já faz 40 anos, 41 anos agora, e nasceu há 100 anos, né? Então é cada vez mais difícil encontrar fontes ligadas a ele diretamente, né? Então, por exemplo, essa semana agora a gente perdeu o professor Darcy Alves, que foi um dos violonistas e já estava com uma situação de saúde por conta de um AVC há 3 anos, e o Darcy Alves tinha convivido só com a fase final. Então, as poucas pessoas que ainda estão aí, elas conviveram com o Lupicínio na fase final da vida. Então, o que acontece? Eu encontrei muitos depoimentos gravados de pessoas como o Hamilton Chaves, como o Johnson, que foi o melhor amigo dele, que eram pessoas que, apesar da proximidade, elas tinham um distanciamento para entender a figura da pessoa e do artista e deixaram, felizmente, gravados em depoimentos em jornais, né? E também muitos jornais antigos, muitos documentos de acervos pessoais. O filho do Lupicínio, o Lupinho, me ajudou muito nisso, né? Também com seu acervo, eu já vinha com essa pesquisa de 10 anos para cá, então com esse cruzamento de dados a gente chega no almanaque aquilo que eu chamaria de uma versão mais aproximada possível de uma, entre aspas, de uma verdade, que a gente nunca sabe de algumas histórias se vai um dia confirmar, e é uma obra que não é definitiva, ela está sujeita a ser questionada, mas eu posso garantir que de tudo que foi feito até hoje, essa é a mais precisa e mais abrangente.
E o Lupe fez muitos amigos, né? Aqui eu estou numa página onde há fotos com Elza Soares, Grande Otelo. E eu lembro, por exemplo, de uma participação dele em um programa de televisão, que eu vi através do YouTube, né? Que ele fazia uma improvisação, compunha uma música na hora, né? A partir de um desafio. Isso aconteceu no início dos anos 70, no programa Flávio Cavalcante, quando o apresentador convidou uma série de compositores, incluindo um Emílio Santiago em início de carreira, o Lupicini e o Adelino Moreira, parceiro do Nelson Gonçalves, para que, a partir de um tema definido pela produção do programa, se compusesse algo em cima, né? E aquilo é divertidíssimo. Ele fez uma música improvisando sobre um personagem que estava na plateia e comparou o cidadão a um quindim e fez toda uma letra, né? Então, isso mostrava também essa faceta do compositor, porque o Lupicini não dominava teoria musical e ele dependia muito dos amigos, até para que fosse passado para o papel essas composições. Porque ele chegava com a melodia assobiando e a letra em guardanapos, em papéis, e com a ajuda do violão dos amigos ali por perto, nos bares, ele conseguia já fazer um esboço, uma estrutura de canção. Marcelo, o lançamento acontece agora na quinta-feira, a partir das 7 horas da noite, lá na Biblioteca Pública Josué Guimarães, na Érico Veríssimo, 307, ali no Centro Municipal de Cultura. Isso, né? Quase esquina com a Ipiranga. Isso, mas o livro já está à venda? O livro já está à venda desde o início da semana, no próprio local, né, dentro da Biblioteca Josué Guimarães, que é onde fica a sede da Coordenação do Livro e Literatura da Secretaria Municipal da Cultura, que é a grande responsável por essa publicação e pelo convite para que eu colocasse no papel essas pesquisas. Né? Parabéns pela pesquisa. Obrigado. Obrigado pela tua participação aqui. Obrigado. Bem, agora artes visuais. A mostra Paisagens de Porto Alegre entra em cartaz hoje na Pinacoteca Rubem Berta, no Centro Histórico aqui de Porto Alegre. Tem um conjunto de lembranças, de recordações da minha cidade. Fernando Cacciatore de Garcia abre pela primeira vez ao público seu acervo particular. Nas obras, um tema em comum e um olhar de quem morou por muito tempo longe da terra natal. Pinturas de 15 artistas, desenhos e cartões postais apresentam cenas da cidade. Uma coleção assim que tenha um conteúdo como esse não é para ficar fechada em casa, né? Essa coleção desvenda muitas coisas sobre a cidade de Porto Alegre, sobre a história de Porto Alegre, sobre as ideias de Porto Alegre, sobre a pintura em Porto Alegre, de todo um período. A qualidade dos artistas de Porto Alegre dessa época, principalmente dos olhos que vão de 1920 até 1950, entende, de 1900, é de uma qualidade excepcional no mundo. A coleção recompõe as transformações de Porto Alegre em um período de mais de 100 anos, com a preocupação social da arte. Aqui nesse ambiente, com muito espaço, os quadros respiram, eles ganharam muito em qualidade e foram desvendados a qualidade e o conjunto desses artistas, né, que praticamente podemos dizer que formam uma escola, porque todos eles tinham essa preocupação social. Eles podiam, por exemplo, para a burguesia porto-alegrense, eles poderiam fazer grandes vasos de flores, naturezas mortas, retratos, paisagens assim, europeizadas e tudo, né? Mas aqui, em pequeno formato, pintando para eles, com certeza não com sentido de venda, eles faziam os verdureiros, as lavadeiras, os operários, os vendedores de frutas. O colecionador, né, tem uma psicologia muito própria. Sabe, colecionador, até tem um conto do Guy de Maupassant a respeito disso, é a história do colecionador, a compulsão de colecionar e querer comprar uma coisa, as loucuras que os colecionadores fazem, as besteiras que fazem, os dinheiros que fazem. Então, o colecionador e a coleção tem essa dimensão, ela continua na medida em que essa, vamos dizer, essa veia de colecionador continua. Nós falamos agora sobre outro lançamento que acontece esta semana. O livro 50 por 5 resgata a história da cidade de Alvorada, que
completa 50 anos de emancipação. A gente conversa agora com Carlos José Penarrey, ele que é responsável pelo projeto. Tudo bem? Tudo bom, Nilson. Parabéns pela iniciativa, na medida que traz à luz da história e da historiografia uma cidade que muitas vezes é esquecida pelo fato de estar na Grande Porto Alegre, né? Exatamente, exatamente. Na verdade, esse livro, ele teve início há 6 anos, quando durante uma aula, né, eu sou professor de história, um dos alunos, ao ser questionado, mostrou um certo constrangimento, digamos assim, por dizer onde morava. E morava na cidade de Alvorada. Aquilo me fez muito mal como professor, como, né, conhecedor. E eu perguntei para ele se ele conhecia um pouco da história da sua cidade. Como, por exemplo, né, Newton, a origem do nome Alvorada, né, que é muito bonita a história do nome de Alvorada, né, que a gente sabe que Alvorada é um distrito, né, de Passo do Feijó. E as pessoas que trabalhavam sempre em Porto Alegre, saíam muito cedo para trabalhar. E ficaram conhecidas, no caso, no Grande Poder, como as pessoas que vêm da Alvorada. Então, quando teve a emancipação em 65, foi sugerido esse nome. Então, eu disse, meu, olha, já é um motivo de orgulho o nome da tua cidade, né? Desde então, eu comecei a fazer uma pesquisa para trazer um pouco da história que não está nos livros, nem nas publicações. De todos os segmentos, da dona de casa, do empresário, do comerciante, que começou a sua história em Alvorada, que nasceu em Alvorada, ou lá chegou para fazer a sua vida, né? E teve uma casualidade muito interessante no final do ano passado, que ao fazer o fechamento, eram 50 histórias. E não foi de propósito, foi 50 histórias. E Alvorada está fazendo 50 anos. Digo, 50 por 5. Então eu estou resgatando nesse livro história no qual as pessoas vão se enxergar nesse livro. Porque muitos dos personagens moram em Alvorada e moram do lado da casa de quem vai estar lendo o livro. Né? Então é uma maneira de resgatar um pouco da autoestima de uma cidade que, infelizmente, não vou generalizar, evidente, de vez em quando é vista com maus olhos por quem lá não mora. Né? Então vamos tirar um pouquinho essa coisa de Alvorada, quando se fala em Alvorada, né, crime, botar para a cultura. Né? E nada melhor num aniversário do que ganhar um livro. Carlos, e essas histórias você foi coletando de que maneira? Né? Os personagens foram surgindo? Isso foi bem bacana. Na verdade, eu comecei sem nada, né? Cheguei em Alvorada, passei por um ponto comercial de Alvorada que tinha uma foto antiga e dizia há 58 anos nesta cidade. Que, na verdade, infelizmente hoje não existe mais esse ponto, que era a farmácia Alvorada, do seu Olau. E eu procurei saber a história dele, que é muito bonita. Ele era um farmacêutico antigo, né? Tem todo um contexto dentro da cidade. Foi a primeira história que eu resgatei, a do seu Olau. E aí as pessoas começaram a perceber o que eu estava fazendo e começou a ter muita indicação. Um me indicava aqui, outro ali, e eu fui atrás dessas histórias, no caso, e comecei a retratar de todos os segmentos, no caso. Instituições também? Não, da mesma forma. Num segundo momento, vamos supor, nós temos no livro, nós temos aí mais de 10 histórias, no caso, relacionadas a instituições, como a Faculdade de São Marcos, uma escola adventista, como escolas particulares e públicas, no caso, que fazem parte do contexto do livro. E pessoas físicas e jurídicas, empresas também, que fazem parte, né, desse histórico. Né? Então, é até engraçado que a última história do projeto, que fechou, né, número 50, é de um empresário, que é o Valdir, que começou num casebre, nos anos 70, um bulichão, um mercadão, vamos supor assim, né? E hoje é um empreendedor do Estado, né? Do RS Futebol Clube, está fazendo um shopping na cidade de Alvorada, primeiro shopping de Alvorada, né? Seu Valdir, que eu retrato a história, como começou a história do Valdir, né? Então, o interessante desse livro, Newton, é que as pessoas enxerguem a cultura de um local, que as pessoas fizeram por merecer estar nesse livro. Eu sempre digo que não é a história dos vencedores, porque quem não está no livro também é vencedor, né? Mas é a história de 50 que fazem parte desse contexto. Carlos, parabéns pelo projeto. Obrigado. Muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Lembrando que o lançamento acontece, então, amanhã, 8 horas da noite, na rua Arno da Silva Feijó, número 3055, lá em Alvorada. E uma dica para o final de semana. Neste sábado tem mais uma edição do Música no Parque, um dos eventos que marcam a Semana de Porto Alegre. A banda acústica rock e o músico Gabriel Sá se apresentam no Parque Marechal Mascarenhas de Moraes, o Parque Maitá, às 4 horas da tarde. Bem, a Estação Cultura vai para um rápido intervalo e você fica com o som do músico Gabriel Sá. Darkness, guided by a thin heart,
can tell where the journey will end, but I know where to start. You tell me I'm too young to understand. Say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes, but that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was loved.